E sejam muito bem-vindos a mais uma excelente transmissão caseira, direto do quartel-general da minha casa, no bairro de Botafogo, na cidade do Rio de Janeiro, nesse nosso Brasilzão aí. Então fiquem ligados, porque não falta conteúdo novo para vocês aqui. O meu nome é Felipe Bondi, e eu tenho certeza que você aí já se perguntou se esse é ou não é o meu nome verdadeiro. Mas, gente, o que interessa é que aqui está o Tel Aviva Pocket News, uma revista semanal de notícias do mercado audiovisual brasileiro. E é sim, esse é o meu nome verdadeiro. Os atores Denise Fraga e Luiz Vilaça trabalharam juntos na peça de teatro Eu de Você, que agora se desdobra em um canal no YouTube. Olha a internet e o teatro aí, gente. Na página já estão disponíveis alguns episódios da websérie Horas em Casa, que reúne histórias e sentimentos de quarentena da atriz. No outro dia eu estava conversando com uma amiga e ela olhou fundo assim na câmera do celular, como se estivesse me atravessando os olhos, e perguntou: quando é que o futuro vai chegar? Chega, Cláudia, chega. São 10 anos de casamento, 50º dia de pandemia. Não dá mais, a gente tem que separar. Ele olhou para mim e falou: tá bom. A direção do projeto é de Vilaça e a produção é assinada pela Café Royal. As filmagens, elas aconteceram na casa de Denise e Vilaça, e o casal seguiu todos os protocolos impostos pela pandemia. Em nota, Fraga reflete sobre o projeto. Abre aspas. O mundo pode parar, mas a vida não para. A existência não para. A maneira de ver as coisas não para. Portanto, o humor não para. E a gente acaba achando uma brecha para a arte existir. Fecha aspas. A série infantil Viola e Tambor, uma coprodução entre Brasil e Chile, garantiu distribuição mundial em mais uma grande notícia para o mercado das animações brasileiras. A Nine Story Distribution Internacional adquiriu os direitos mundiais da distribuição da série animada Viola e Tambor, uma produção da Punk Robot Animation Studio do Chile e a Hype Animation do Brasil Varonil. Minha gente, a série de 52 episódios, que é voltada ao público pré-escolar, acompanha Viola e Tambor, dois instrumentos musicais que são melhores amigos. Olha que genial, muito legal. Viola e Tambor teve sua estreia nos canais da Disney Channel América Latina em novembro, e a direção é de Antônio Herrera e Maria Elisa Soto Aguiar, sócias na Punk Robot. Pato Scala e Gabriel Garcia, eles assinam a produção executiva. E os roteiros, eles são de Francisco Contreras, Constanza Luzoro, Javiera Risco, Daniel Castro e Bambu Orellana. E, gente, nós falamos aqui tanto das plataformas, televisão, VOD, cinema, OTT, mas a gente não pode esquecer do Instagram. A série Alta Sociedade Baixa, idealizada pelo coletivo Tinho, foi desenvolvida exclusivamente para o Instagram, feita sem patrocínios ou salários, e filmada pelos próprios atores em suas casas, dirigida por Mariana Jorge e Rodrigo Pita. A produção é totalmente gravada indoor, sem contato presencial entre os autores, atores e diretores, por meio de recursos de edição e web filming como linguagem principal. Arnaldo, você tá no closet? Não, meu amor, tô no banheiro, fala! Arnaldo, eu preciso sair! Eu preciso ver gente! Eu preciso bater perna! Sim, você precisa gastar! A trama de Alta Sociedade Baixa, ela gira em torno de uma festa de máscaras organizada pela mulher do candidato à prefeitura do Rio. Muito legal. Interpretados por Teodoro Cochrane e Samantha Schmutz durante a quarentena, né? E a partir daí, diferentes histórias se desenrolam a cada episódio. E a proposta é uma comédia crítica que ilustra esta passagem histórica da sociedade contemporânea. O elenco, ele conta ainda com Tom Cavalcante, Adriane Galisteu, Marília Gabriela,
Glamour Garcia, Gustavo Mendes, Carol Conká, Leonardo Midiolin, Gorete Milagres e Pablo Moraes, entre outros atores incríveis aí. Com episódios publicados no IGTV do arroba Alta Sociedade Baixa e também nos perfis de todos os atores e produtores, a obra conquista aproximadamente 3 milhões de visualizações a cada episódio. Muito legal, parabéns pessoal. E é sempre bom lembrar, para quem nos assiste aí, mesmo que você trabalhe ou não no audiovisual brasileiro, há sempre novas oportunidades de tirar boas ideias da onde? Daquela gavetinha clássica, não é mesmo? Pois é, então o prêmio Cabira de roteiro focado em histórias com protagonismo feminino e escritas por mulheres anunciou a abertura das inscrições de sua próxima edição. As interessadas têm até dia 31 de julho para se inscrever por meio do site. Até dia 15 de julho, roteiristas negras, indígenas e mulheres trans poderão requisitar inscrições gratuitas conforme regulamento exposto no site oficial do prêmio. O prêmio Cabira ele conta com o apoio do Projeto Paradiso, Videocamp, Série Lab, Festival do Roteiro Audiovisual de Porto Alegre e Rota Festival do Roteiro Audiovisual. E essas foram as notícias da semana, minha gente. A gente está encerrando o Tela Viva Pocket News por aqui, por hoje, mas semana que vem a gente tem mais e você sabe muito bem onde nos encontrar, não é mesmo? Nas telinhas, nas telonas. Então curte, compartilha, diz pra gente o que você está achando e eu vou, e daqui a pouco eu tô de volta. Até mais.